Nós às vezes queixamos-nos de coisas que não têm importância absolutamente nenhuma, mas como é que um pai consegue estar em casa, tem o seu filho, a sua, a Vera, na altura volta para casa, está em casa depois de uma temporada no IPO, precisa ir à casa de banho, por exemplo, fazer aquilo que é necessário e tem que a amparar ao colo. Eu, quando vi isto, estou a visualizar. E olha para trás e vê o seu filho. Que emoção é esta? É indescritível. Não há palavras que descrevam aquilo que eu fiquei assustado pela própria cara da Vera em si, porque a Vera percebeu que... É que são Salvador, três emoções ali para gerir. Salvador, na altura, tinha 8 aninhos, acabado de os fazer, e pronto, estava naquela fase em que estava a perceber e a começar a entender a gravidade da situação. E quando eu olho para trás e vejo o Salvador em pijaminha, a olhar para nós, e ela só disse, tira o menino daqui. Portanto, são coisas que não... Pronto, não dá para preparar, não se prepara. Não se prepara. Não conseguimos preparar uma situação desta. O que é que ele tem da mãe? Ele, fui, tem muita coisa da mãe. Fizeste logo assim. Fisicamente é parecido. Sim, sim. Nas fotografias que estamos ali, sim, fisicamente é parecido. Sim, ele tem uma personalidade bastante forte, bastante vincada, muito teimoso no que quer. Quando ele mete uma coisa na cabeça, seja em termos de querer um brinquedo, seja em termos... Ele move montanhas. E nesse aspecto ele saiu muito à mãe, muito decidido, muito... eu quero, posso e mando. E é mesmo, nesse aspecto ele é mesmo... Oh, Salvador, tu quando pensas na tua mãe, quando te lembras dela, o que é que te vem à cabeça? Em que é que tu pensas? Penso, primeiro tudo no livro, né? Porque eu a homenageei. E depois penso nas videochamadas que a gente fazia. Sim. Também no, quando a gente brincava, quando ela tinha tempo. Eu ouvi dizer que tu eras muito, muito carinhoso com ela. Que estavas pertinho dela, a dar festinhas, quando ela estava assim mais cansadinha. Sim. Eras a fonte dos mimos. Era. O sorriso também é dela, não é? também. Há coisas, há saudades que nunca passam. Mesmo. Eu tenho muitas saudades do meu pai, que eu acredito, e vou-te dizer isto, acredito que agora há de estar sentadinho numa nuvem, ao lado da tua mãe Vera, e estão os dois a ver-nos. Acredito mesmo nisto. Há saudades que nunca passam. Mas há aquele quentinho no coração que também é para sempre. Quando pensas nela, te sentes esse quentinho? Sim, sinto. E vais falando com ela volta e meia? Mais ou menos, nos meus sonhos e assim. É. Ela visita-te nos sonhos. Que sorte. Mesmo, isso é uma grande sorte. Mas, por exemplo, tu não dizes assim, oh pai, se tivesse aqui a mãe eu podia comer isto. Oh pai, se tivesse aqui a mãe eu podia fazer não sei o quê. Não. Isso não diz, não é? Não. Pois. Oh, Hélio, e quando o Salvador lhe diz assim... Eu que tenho esta ideia. Achei, o meu está maluco? Ou aprova logo e vamos para a frente com isto? Não, isto surgiu, pronto, como ele disse, ele já tinha, na altura quando ele teve Covid, teve bastante tempo fechado no quarto, e ele foi ele tem uma facilidade muito grande em escrever, essa é a primeira... Mas não é uma coisa muito natural, não é? Um filho chega só perto de nós... Não sai ao pai nesse aspecto. E a mãe gostava de escrever, ler, lembra-te? A Vera gostava mais de ler e de escrever, pronto, eu nunca fui muito apto a essas coisas, mas pronto, como eu estava a dizer, ele já tinha algumas ideias feitas e pronto, e na altura, eu penso que foi na altura que lhe ofereci o computador para a escola e ele fez tudo no computador, fez a própria história toda no computador e depois quando ele me disse, pai, eu estou a escrever um livro e eu pensei, está bem, força, mas boa. Levou a sério ou pensou? Tá, na altura não veio a sério. Quando, e sou sincero, quando ele me pediu, pai, posso enviar o livro para a história para a minha professora para corrigir? E eu sim, ajudei-o a enviar, mas não li a história. E no dia a seguir a professora retorna-me um e-mail e diz, isto está brutal.
E eu fiquei assim, pá, deixa-me ir ler. Foi na altura que eu fui ler, claro que ele não soube disso, né? Claro. E quando vi realmente a história em si, pronto, conta, retrata aí algumas coisas em termos de bullying, em termos daquilo que se passa hoje em dia nas nossas escolas, e que ele também, o facto de estar a fazer a transição do quarto para o quinto ano, também tinha muito esses receios, e ele acabou por passar isso tudo para esse livro, e pronto, e acaba por quem depois ler o livro percebe que está aí intrínseca a mesma situação dos maus tratos nas escolas, daquelas próprias respostas que às vezes os miúdos muito inconscientemente até dão uns aos outros, e acaba por estar aí muito retratado. É um peixinho diferente no meio dos outros.